Oi, minha amiga! Desculpa essa cara de derrotada, mas é por causa de quê? Hoje nós vamos fazer uma rotina capilar aqui nesse canal. Meu cabelo tá todo horroroso, sujo, gente. Preciso lavar ele urgente, arrumar ele. E a nossa rotina de hoje vai ser somente com produtos da Natura pela Cintia Multimarcas. Todos os produtos que nós vamos usar hoje vai ser da Natura. Então, deixa o like do amor se você gosta da Natura, se você é uma revendedora, uma consumidora, se inscreve no canal. Tem playlist aqui cheio de vídeo da marca. Então é só você continuar assistindo, tá bom, minha amiga? E bora pra essa arrumação capilar. Ó, vamos começar hoje lavando o cabelo com um produto que pra mim é novidade. Nunca usei essa linha, que é a linha Patauá. Patauá da Natura X. Olha só essa daqui. Eu sempre quis testar essa linha. Toda vez que eu vejo na revista, eu ficava, ai, gente, eu preciso, eu quero testar ela. Porque o shampoo, ele é meio transparente, ó. E eu adoro shampoos transparentes, que eu tenho a impressão que lava melhor o cabelo, entendeu? Então eu adoro. Aí vamos usar essa linha hoje aqui juntas, tá? Tanto o shampoo quanto o condicionador. O condicionador é o creme esse, não, é o condicionador, tá bom? E aí eu vou ler um pouquinho sobre eles, ó. Fala aqui que ele é uma linha anti-enfraquecimento e ele reforça os fios, que vocês sabem que eu tive queda capilar, aquela história toda da pós-Covid, né? Ação anti-enfraquecimento, pois reforça a fibra capilar. Seu óleo bruto deixa o cabelo mais forte. Ao escolher a linha Ex-Patauá, é possível contribuir para fortalecer 66 famílias guardiãs da floresta. Tem isso também, gente. E ele promete limpeza, força e brilho. Eu tenho certeza que o shampoo deve ser maravilhoso para limpeza dos cabelos. Modo de uso: aplique nos cabelos molhados, massageie e enxague bem. Então, normalzinho o shampoo. E o condicionador: aplique nos cabelos lavados com shampoo e massageie. Evite a raiz. É, deixa agir por 1 minuto. Amei, gente. Bem pra chuveiro mesmo, aquela coisa rápida. E enxágue, tá? Então, eu vou lavar o cabelo com eles. Aí, depois, quando eu sair do chuveiro, eu vou colocar um protetor térmico. E hoje nós vamos usar esse daqui, ó, da Natura Lumina. Sim, senhora. Proteção máxima dos fios contra o calor. Que você quer com o secador, né? Então, precisa de uma proteção. Acelera o tempo de secagem também. E ele também mantém a escova ao longo do dia. É pra todos os tipos de cabelo, tá? É pra quem faz escovinha mesmo no cabelo, entendeu? Ó, aí falando um pouquinho sobre eles. Sobre ele, né? Protetor térmico, resultados comprovados. Cabelos protegidos contra o calor de secador, chapinha e modeladores com fórmula que blinda os fios de temperaturas até 230 graus e acelera o tempo de secagem. Ajuda a manter a escova ou o penteado ao longo do dia, com ação antidanos que previne em até 12 vezes a quebra dos fios durante a escovação, dando brilho e efeito antifrizz, fórmula leve que não pesa. E é verdade, gente, já usei esse daqui, já tem um tempinho que eu tô usando ele, eu comprei da Cintia já tem um tempo, ele realmente facilita muito na hora da secagem. Cabelo muito bonito, muito forte, muito brilhoso, entendeu? Eu gosto bastante dele. E depois, por último, nós vamos estar passando um perfuminho também no cabelo, para perfumar os cabelos, olha só. Tô usando também tem um tempo, ó, que a Cintia que me enviou também. Também é da Natura Lumina, tá? Essência para perfumar os cabelos. Neutraliza odores, dar brilho imediato com efeito antifrizz. Então, pra finalizar tudo, nós vamos usar esse daqui, tá? Então, simbora lavar esse cabelo. Aí eu vou escovar ele, tá? Vou mostrar pra vocês como que eu escovo meu cabelo rapidinho aqui, algumas partes só. E a gente finaliza juntos, tá bom, amiga? Até mais. Pronto, minhas amigas. Já lavei o cabelo. Tô escovando ele aqui. E vou falar um pouquinho sobre o shampoo e o condicionador, tá? O shampoo realmente ele lava muito bem, gente. Aquela lavagem power. Eu lavei 3 vezes com shampoo no meu cabelo, mas porque assim, é um hábito meu mesmo. Mas na segunda lavagem, pra quem tem bastante cabelo, né? Que eu tenho bastante cabelo e ele é comprido. Na segunda lavagem, você já sente sim o cabelo muito bem lavado, sabe? Só que ele não deixa o cabelo ressecado. Ele lava muito bem, mas você sente um cabelo, sabe, que tá cuidando junto. Não é aquele shampoo meio transparente que deixa o cabelo meio ressecado, meio duro, não. Ele deixa o cabelo gostoso, sabe? Porém, super limpo. O condicionador, eu achei ele. Ele não desmaia o cabelo, mas ele deixa o cabelo fácil, sabe? Porque eu desembaraço meu cabelo no chuveiro, né? Eu tenho uma escova só pra isso lá. Então, assim, é um pouquinho que você coloca. Tanto o shampoo e o condicionador, é um pouquinho que você coloca, já dá, porque eles rende muito, sabe? O shampoo faz bastante espuma. Então, assim, são produtos que rende bastante, não precisa de muito. A não ser que você queira, mas ele não precisa de muito, tá? Tanto o shampoo e o condicionador são maravilhosos. Ó, eu vou borrifar o térmico do meu cabelo e vou esperar ele secar um pouquinho, sabe? Só pra tirar o úmido. Eu faço assim, ó, deixo ele secando um pouco pra tirar a água do cabelo. Esse aqui é o meu cabelo natural, natural, tá, gente? Sem química, sem chapinha, sem escova. Eu seco ele com secador pra ficar mais fácil pra mim no dia a dia. Mas ele é assim, meio indefinido, né?
Bom, passei pros dois lados o protetor térmico e vou deixar ele sozinho secando. Enquanto meu cabelo vai tirando um pouco da água, vai secando um pouquinho sozinho, vou mostrar pra vocês as texturas do shampoo e condicionador. Vou colocar aqui no braço um pouquinho do shampoo pra vocês verem como é que a textura dele. Ele tem uma textura grossa até. Não é uma textura fina não, ó. Tá vendo? É uma textura grossa, ó. Ele demora pra escorrer. Por isso que ele rende bastante, porque ele tem essa textura mais grossa. É um shampoo grosso, sabe? Que eu gostei muito disso. E ele também tem um cheirinho muito gostoso, gente. Cheiro de mato. Sabe aquele cheirinho de mato? Eu gosto. Muito cheirosinho, um cheiro muito leve, sabe? Eu adorei o cheirinho dele. Agora é o condicionador, ó. Vou colocar aqui também um pouquinho pra vocês verem. Ele também não é tão grosso, mas também não é molenga. Ele também fica no lugar, ó. Tá vendo? Aquela textura bem tradicional dos condicionadores da Natura, que parece mais uma máscara do que um condicionador, né? Ó, ele não escorre, tá vendo? Não é tão duro, não, porque na hora que você espalha ele, ó, ele é mais fino, tá vendo, que uma máscara. Só que ele não escorre. Imagina a máscara disso, gente, como é que deve ser a máscara? Eu já quero, né? Também é muito cheirosinho, um cheiro muito suave, assim, quase nada. E bem parecido com o shampoo também, não é um cheiro forte. Agora, eu vou esperar o cabelo secar mais um pouquinho pra tirar a água e vou secar. E vou voltar com o meu cabelo já seco com secador, tá? Eu uso essa escova aqui, ó, pra secar o cabelo. E daí eu vou finalizar com vocês usando o perfume, que eu não sei onde botei aqui, ó. Usando o perfuminho, também da Natura, tá? Já volto então, amiga. Agora eu vou voltar linda e maravilhosa, em um piscar de olhos. Pronto, vidas, terminei meu cabelo, passei uma chapinha, fiz uns cachos aqui, um babyliss aqui nas pontas, ó. Na verdade, hoje eu ia cortar um pouco meu cabelo antes de eu lavar, mas eu esqueci completamente. A gente tava lavando, foi quando eu lembrei, meu Deus, ia cortar o cabelo, e eu ia mesmo cortar o cabelo hoje. Mas vamos para as considerações. Sim, deixou meu cabelo muito macio, muito gostoso. Eu percebi, assim, que ele é um produto... No meu cabelo ele deu um efeito de nutrição, sabe? De nutrição é o efeito que ele deu no meu cabelo. Não sei se é isso que ele promete. Ele deu um tratamento de nutrição no meu cabelo. É o que eu sinto quando eu passo a mão nele, assim, quando eu sinto ele. Quando eu tava escovando ele, né? A gente faz cronograma capilar. A gente conhece textura de reconstrução, de hidratação, de nutrição. E a textura que o meu cabelo tá é de nutrição. E olha o brilho que ele deu. Deu um brilho muito bonito, olha. Um brilho muito lindo no meu cabelo, olha isso. Um espelho ficou... Eu adorei, acho que meu cabelo ficou muito soltinho também, gostoso, sabe? O protetor térmico, realmente, ele não pesa o cabelo, mas não coloca muito, tá? Não coloca muito, é um pouquinho só que resolve. Mas o brilho que ele deu no meu cabelo foi o que mais me chamou a atenção e a sedosidade, um cabelo muito sedoso, sabe? Muito bonito mesmo, eu adorei. Agora eu vou falar com vocês o perfuminho, cadê? Porque eu achei... Que esse shampoo e esse condicionador, ele não deixa o cabelo cheiroso. Eu não achei que ele deixa o cabelo cheiroso, porque o cheirinho dele, do shampoo e condicionador, é muito leve. É muito suave, quase nada. Por isso que eu falei que queria passar o perfuminho, primeiro pra usar com vocês aqui, né? Porque eu já uso ele. E segundo, porque eu sabia que ele não ia deixar meu cabelo cheiroso, porque ele tem um cheirinho muito leve, né? Ó, só um pouquinho também que passa. E pronto. Ai, gente, ó, cabelo limpo é vida, né? Me fala. Cabelo limpo é outra história. Tô apaixonada nessa linha de patauá, principalmente pela lavagem maravilhosa que ele deu no meu cabelo. Eu amei. Eu acho que é um tipo de linha que até quem tem progressiva no cabelo pode usar. Porque ele é transparente, ele é meio transparente, mas ele é um shampoo gostoso, sabe? Não é aquele shampoo que deixa o cabelo ressecado. Então acho que pode usar também quem tem progressiva. Amei o resultado que ele deu no meu cabelo, ó. Um cabelo muito brilhoso, muito gostoso, muito macio, limpo, tá? Porque ele lavou muito bem a raiz do meu cabelo. E eu adorei. Vocês já têm esse shampoo e condicionador patauá? Vocês usam? Vocês gostam? Comentem embaixo nos comentários. Esse foi o vídeo de hoje, meus amores.
bem realzão, bem realidade da vida mesmo. Eu já ia mesmo arrumar meu cabelo, que eu falei, vou fazer isso com as meninas, porque é a rotina real do meu dia a dia na hora de cuidar do cabelo. No Instagram, que também vou postar uma fotinha do shampoo e condicionador por lá, tá bom? Todos os produtos que eu usei aqui, vocês encontram com a Cintia Multimarcas, um precinho muito bacana, muito bom lá no site dela. O link tá aqui embaixo pra você ir lá conhecer, tá bom, minha amiga? E comentem bastante aqui embaixo o que vocês acharam dessa rotina capilar hoje. Um beijo no coração cheiroso da minha vida inteira. A gente se encontra no próximo vídeo. Te espero, tá bom, minha amiga? Beijão e até lá.